É Ritmos Fit. E agora, tudo agora nosso. Vamos fazer aqui no posto hoje? Nossa, ah, é agora. Eu também tô cansado. Ô, chefe aí. Bora. E aí, chefe? Já chegou. Acabou, chegou. Tá. Só um pedido. A gente pode fazer uma resenha aqui no posto hoje, uma recuadinha? Por favor. Tem de ser rápido e ser muita bagunça. Não, é só nós. Pode confiar. Daquele jeitão, vai. Então pega a visão. Ó, canta B. Já fui desgarrar e os caras até fala, vai, bebe mais que eu bala. Fala, bebe mais que eu bala. A bala de maquinha, bala de bunda na cara. A bala de maquinha, bala de bunda na cara. Fala, vai, bebe mais que eu bala. Ela quer que nós chama ela de bandida, não quer que nós chama ela de piriguete, tá chivete. Que a bunda dela desce, então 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 tá chivete. Que a bunda dela desce. Geral tá ligado que a gasolina dessa bunda é o combão. Geral tá ligado que a gasolina dessa bunda é o combão. Eu levanto o copo e ela desce no chão. Eu levanto o copo. Ela desce no chão. Eu levanto o copo, ela desce no chão. Levanto o copo, ela desce no chão. Levanto o copo, ela desce no chão. Desce no chão, vai. Eu levanto o copo, ela desce no chão. Levanto o copo, ela desce no chão. Levanto o copo, ela desce no chão. Desce no chão, vai.